Bom, galera, vamos testar aqui uma gravação de um disputa de Spike. Mas é pra testar isso aqui. Mas vamos ver se vai funcionar. Agora tem partida câmera encontrada. Pegando eu. Vamos lá. É. Vamos pra Sprint, vamos usar. Um Brimstone. Cachorro velho, não só aprende truque novo, como domina todos. Eu quero ver também se funciona a alegria. Bom dia, galera. Ninguém vai falar. Ah, escreveu, pelo menos. Vamos lá, vamos ver se funciona essa bagaça. Vamos ver. Neymar só joga CS. Tá na hora de eu instalar o CS aqui nessa máquina, cara, começar a jogar CS. CS é uma parada louca. Salco Mimi, CPF cancelado, sou eu! BR Nani, foi quem escreveu. Loud Cal, Loudia, como se fosse da Loudia. Você vai ser muito da Loudia. Contra Louco, Fanboy, Achu, Alicinha, K4 Godfrey. Vikings do Zelda, agora um bocado de nick. Os caras dizem que são Vikings. É, beleza. Vikings, Loud. Cara, não sei. Jogo online não tem fake news, né? Carrega, infeliz. Disputa da Spike. Esse da outra infestação de Kingdom. Fique de boa. Só vou cuidar de fazer mais dano colateral no meu dano colateral. Que jogada de mestre! Que jogada de mestre! Resta um inimigo. Magistral! Ah, mais jogo de arte! Tô achando que vai ser fácil? Vai nada! Repetiu ou não? Não. Mas tá. Eu queria que alguém falasse. Tem A, hein? Tem. Te peguei. Inimigo morto. Tem céu. Decolar. Girar o
Restam 30 segundos. Resta um inimigo. 3 a menos. Última rodada deste tempo. Quem eu quero enganar? Meus joelhos estão me matando. Querem brincar? Vamos brincar. Podia ter lançado a ult na... Inimigo no ar. Assim que eu vi o cara pegando a orb. Spike plantada. Merecendo perder essa. Bom, tô bem. Eu sou o caçador! Depois, revelando a área. Resta um inimigo. Recarregando. Troca de lados. Match point. Vamos encurralá-los. Recarregando. Lançando fumaça. Localizando. Alguém no meio. Golfinho já foi. Mais plantada. Resta um inimigo. Agora 4. Ulti pronta. Eu sou o caçador. Recarregando. Sem carga. A gente faz. Vitória dos atacantes. Isso aí. Vamos ver como é que ficou essa gravação, hein? Ah, valeu, galera. Isso aí.